A live começou, hein? Salve! E aí, salve! Salve! Pode ver, tá entendendo? Oh, bora primeiro fazer um teste. Beleza. Oh, bora compartilhar. Eu vou compartilhar de novo. Eu vou compartilhar lá no WhatsApp.
Repete, Gótico, que eu não escutei. Travou sua voz. Cinco, beleza. Já inicia aí. Pode. Bora, pode começar. Como é que é, pessoal? Está-se bem? Ok, partiu mais uma live de GTA V. Ontem acabei por não trazer live porque aconteceu um imprevisto aí, o meu computador deu uma racha. Comigo aqui na call tenho os meus ADMs aí, os meus putos aí. Manda um salve aí ao Lucas Cote. Salve. Tenho comigo aqui também o SL, manda um salve aí, SL. Salve. Tenho aqui também o Guimarães, o chupador de manga, manda um salve aí, Guimarães. Salve. É isso, vamos dar início à live de GTA V, vamos lá compartilhar a live e divulgar com os nossos amigos. Vou entrar aqui numa sessão por comando, quem quiser seguir é só entrar no comando e entrar numa e seguir-me através do comando aí. Vamos lá divulgar a live aí. Oh God. Fala. Sua voz tá ruim, tá bugada. É isso, já percebi. Sua voz tá travando. Minha voz tá travando onde? Aqui no Skype? É, no Skype. Agora tá de boa. É, agora tá melhor. Agora melhorou. E muito. Já estou numa sessão por comando, podem se juntar aqui. Melhorou? Sim. Melhorou. Deu aí pra sala. O link da minha conta está na descrição. Também tenho aí na descrição está aí o link da minha PSN. Quem quiser jogar comigo Call of Duty é só adicionar. Contas de Call of Duty fica só Call of Duty. Contas GTA fica só Contas GTA.
por isso tenham atenção a isso, que eu não irei aceitar convites de contas do GTA V, só do Call of Duty. Se eu adicionar a pessoa e a pessoa tiver a jogar GTA V, irei apagar logo. É isso, pessoal. Quem quiser jogar comigo é só se juntar ao comando. O link da minha PC está na descrição. Já tenho aqui um X dele e vamos lá dar aqui o money logging já. Vamos começar o money logging. Vou só meter aqui o meu lado. Lucas, não entres no meu carro não, porque eu não vou sair com o carro, velho. Eu vou ficar aí parado, não vale a pena estar entrando dentro do meu carro não, velho. Fica só bugar o meu boneco. Fica parado aí, desculpa, que eu vou desculpa dar... Desculpa aí. Beleza, desculpa aí. Quem ficar perto de mim eu vou meter a voar, ó. Quem ficar perto de mim eu vou meter a voar. Deixa já ir dar uma ação aí, porque eu vou meter a voar. Convidei de novo aí, que eu aí, o Vitor Matador, beleza? Pessoal, vamos lá divulgar a live aí, temos 10 pessoas a assistir. Não se esqueçam de passar lá na minha rede social, no Facebook e no Instagram, que está aí. E no meu Twitter. Pessoal, fiquem longe de mim, ainda não entenderam. Tem que ficar longe de mim, velho.
Ivandroid, o link da minha PSN está na descrição, é só adicionar. Quem se quiser juntar ao comando, o link também está na descrição. Então, vamos lá para o aeroporto. Vamos lá para o aeroporto. Não tem como entrar na sala, não. Pessoal, vamos lá divulgar o live. O God partiu do aeroporto. É, vamos lá pular no aeroporto. Opa, o... Tá falando que tá com limite de pessoas no comando já. Já quê? Limite de pessoas. Pra mim ainda tem 6 aqui. O meu não quer entrar, não. Pra mim aqui ainda tem 6, Luke. Ô, God, é porque ele é de outro comando. Não, eu coloquei 2 comandos. Tem um Adriano pedindo pra tu aceitar ele. É, já vou aceitar. Tô chamado. Então, eu caí da sessão, mano. Eu caí da sessão. Então fica aí, fica, não fica a chamar a polícia não, que isso fica outro lugar. Eu já tô entrando aí na sessão, beleza? Não dá pra entrar, não. Não dá pra entrar, não. Eu vou chamar pra uma corrida, então. Beleza. Ei, pessoal, vamos lá deixar o like aí e divulgar a live aí.
quem quiser jogar comigo é só me adicionar na PSN, que eu vou já adicionar quem me mandou pedido. O link do comando está na descrição, vamos verificar se o link está tá certo. O God. Não, tem que atualizar o link do comando. Fala aí. Vamos colocar uma meta de 20 likes. Não, temos que bater uma meta de 50 likes hoje. Beleza, se eu bater... vamos divulgando aí, rapaziada. É isso. Se atingir a meta de 50 likes e os 250 subscritores, irei sortear 3 contas. Mas as 3 contas são se atingir a meta dos 50 likes. Se eu atingir a meta dos 250 subscritores, irei sortear 5 contas GTA V super upadas. Por isso vamos lá, pessoal, vamos lá divulgar a live aí, ó Márcio. Já está no aeroporto? Ainda não, vou só adicionar os caras aqui. Beleza. Ô gente, não fica perto do God não, hein? Tá vendo aí, a minha consola já tá ficando bugada aí, todo mundo colado em mim. Rapaziada, se afasta do God. Eu vou mandar foto aí no chat aqui, que tá aparecendo aqui. Pessoal, já atingimos os 200 subs, pessoal. Vamos lá divulgar, só faltam 50. Se eu atingir agora os 250 subs, irei hoje à noite, na próxima live, sortear as 5 contas GTA V. Estão a entender, pessoal? Por isso, divulguem a live, mano. Compartilhem lá no Facebook. Quem me quiser seguir nas redes sociais, o meu Facebook está na descrição. Se o link não estiver atualizado na próxima live, já vou deixar o link atualizado. O meu Instagram e o meu Twitter. É só seguir lá, velho. Estamos compartilhando, rapaziada. É mais 50 inscritos, é 3 pontos. O God, então, eu tô percebendo isso. É, tem gente que entra na live e não deixa seu like. É. Quem tiver na live aí, tiver na sala aí, deixa o like aí, velho. Que é pra nós saber aí quem tá a jogar com a gente. Vai ter conteúdo muito brutal aqui na live, ou não, pessoal? Fala aí, oh, Lucas Code, o conteúdo que nós temos para mostrar aí aos caras. É, vai ser isso, mano. Vai ser top. Então, ó, 50 subs, né, galera? Não, 50 subs não, errei. 50 likes aí. É isso, pessoal. 50 hoje, 50 likes. Amanhã. É, vamos bater 50 likes hoje e tentar bater os 250 subscritores, que é para mim poder sortear as contas. Se atingir 50 likes hoje e os 250 subscritores, irei sortear 8 contas, velho. É, rapaz, é a chance de você, só compartilhando aí, ó. Aí, Gotad, apareceu uma mensagem assim.
você não tem um comando, o comando não tá ativo. Tipo, eu tô com o seu comando pra entrar na sessão, tá dando? Uhum. Então tá dando pra entrar. Eu vou tentar entrar pelo convite que você me mandou. Ô God, onde você tá, velho? Tô no aeroporto. Tá tendo aí. Aí, God, vai ter umas corridinhas chave hoje? Uhum. Eu vou chamar pra corrida agora. Beleza, não, espera aí. Espera um pouquinho aí, porque não tá dando pra ir na sessão. Eu vou te chamar pra um jogo. Não, ride, eu vou chamar pra corrida aqui, eu vou chamar. Put your ride. Tá, entendo, vou chamar pra corrida aí. Beleza, falou. Vou mutar aqui. Pessoal, vamos lá divulgar a live aí, vai tentar atingir a meta de 50 likes, já só faltam 49 subscritores, velho. Se atingir a meta dos 250 subscritores e os 50 likes hoje nesta live, agora, na próxima live irei sortear 8 contas GTA V, velho. Se não atingir essa meta hoje, só daqui a um mês, dois meses é que poderei sortear várias contas. Continuo no sorteio de uma, duas. Tá entendendo, pessoal? Ô galera, já pensou se tem uma conta upada pelo God? Aí sim, hein? Ei, convidei todo mundo aí pra corrida. God, chama de não ver na corrida, por favor. O quê? Eu não recebi convite não. Ah, recebi. Já mandei. Eu não ganhei, chama não. Chama de novo aí pra corrida, por favor. Thank you so much, Guilherme Gamer. E aí, o Vini do game, beleza? Então pessoal, vamos lá entrar na corrida. Já convidei todo mundo. Ô God, chama de novo, por favor. Vai compartilhando, chegando no like, vai ter conteúdo top.
Lembrando, galera, conta do God de 100% paga, hein? E evita pra caramba. Quem não quer uma conta do God? Pessoal, o link do meu canal de Minecraft está aí no chat. Nesse canal aí irei só trazer lives de Minecraft, tanto no PS3 como no Android. Subscreve lá e ative o sininho e fiquem atentos ao conteúdo que irá sair no canal de Minecraft. Às vezes que fizer a live no Minecraft não estarei neste canal, que este canal será só de GTA e Call of Duty. Irei deixar na descrição depois o link da minha PSN, quem quiser jogar comigo Minecraft é só adicionar. É isso, pessoal, vamos lá subscrever, o link está aí no chat. Ah, vou ganhar essa corrida. Quem está a chegar agora e não for subscrito, subscreva. Não deixe de deixar o like aí e me siga nas redes sociais, tanto no Facebook como no Instagram, como no Twitter. É só seguir, pessoal, eu estou sempre online. Já não passo daqui, pá. Já não passo deste ponto. Ah, passei. Ah, voltei a cair. Para, vamos. Mulher, fica atento aí ao meu canal. Eu soltei o conta GTA 5. Não se esqueçam de subscrever e de ativar o sininho, que é para ficar sempre atentos ao meu conteúdo. Ei, caí outra vez. God, nessa parte vai um pouquinho mais devagar. Né? Ah, caí pro outro lado. God, tenta ir bem colado com a parede. Né, eu tô tentando. Não vai dar tempo não, vai dar MC. Eu tô tentando. Olha, eu morri. Ah, perdi. Tomei o NC. Quer compartilhar, se inscrever, dá like na live, hein, rapaziada. Bora onde moto agora? É,
É isso, vamos lá uma de motos aí. Eu vou chamar. Beleza. Aí, ô God, tem que ser tipo assim, a corrida, mano. Assim eu acho que vai fazer negócio. O quê? Todo mundo bota modo livre. Assim corrida de sucesso. Acho que todo mundo gosta de jogar, né? Chama pro mod moto aí. É isso que eu vou fazer. Aí eu vou chamar de novo. Pessoal, vamos lá divulgar a live aí. Estamos 9 pessoas a assistir. Rapaziada, só falta 48 inscritos. É, só falta 48 aí para atingir a meta dos 250. Aí depois vai faltar 50 lá. Isso aqui, até o final pontos. Da live, até o final da live o boy já tá com uns 310 inscritos. Ou até mais. Ou pode ser até no meio da live. É não, God. Família God como sempre, mano. A gente explode. Que é família God, é fácil. Pessoal, vou chamar para uma corrida de motas. Só tenho corrida de carros. Vamos fazer uma de carros aí. Forma de carro então. Vamos lá divulgar a live, pessoal. Quem me quiser seguir no Facebook, eu estou sempre online. Quem quiser falar comigo, eu estou sempre online aí. Aí vou chamar. Assim, modo super, né? Não, não, esse é de bicicletas também. Estava a ver que era de carro, mas não, é de bicicleta. Convidei porque eu não recebi o convite aqui, não. Já mandei. Nem eu. Tá plantando em God. Ah, rapaziada, vai dando like, compartilhando. Se bater 8 contas. Né? Tem muita conta pra sortear aí. Não, galera, imagine vocês sendo dono pelo menos de uma conta dessa. Ah, duas? O sorteado pode ganhar duas contas, quem sabe? É, quem sabe? Se der sorte aí, ó, duas contas, de graça, no máximo. De graça. Eita, Freula, que é isso aqui, ô God? O quê? É, essa corrida aqui. É uma corrida de BMX. Ah tá, porque você falou que era de Super. Aí não, tipo, não. Não, aí eu vi esse pneu e falei, nossa, como o carro vai passar aí. Essa corrida é muito difícil, eu tenho ela. Rapaziada, fica ligado aí no canal que vai ter surpresas mais pra frente.
Aí, ô Fabião. Eu uso mod, sim. Tenho console destravado aí, ó. Então, já entrou todo mundo? Ô, oh, bike BMX, hein? Quem, eu? É, BMX, não, não. Outra bike, hein? Eu vou na montanha. Pô, será que vai ter alguém que vai jogar bike? Ah, mano, tem não. É meio difícil, mas tem vezes que sempre tem um, né? Que eu disse? Olha um cara ali, ó. Outro. Tem um monte. Pessoal, vamos lá divulgar a live aí, que eu vou ganhar esta corrida agora. Eu vou ganhar a corrida aqui nos meus parceiros. Bora, bote. Ah, bem. Ah, já fui em primeiro, velho. É, o caminho não é por aqui, velho. Enganei os caras, os caras foram tudo atrás de mim. Pô, oh, os caras tudo seguiram o bote, mano. Ah, velho, já ia cair. Ah, o cara caiu. Ah, ainda bem que a minha bicicleta é grande, olha ali. Ah, deu errado. Deu errado. Fabiano Madureira, o link da minha PC está na descrição. Mas apanhei o checkpoint. Pessoal, quem tiver a live e não for subscrito, não se esqueça de subscrever o meu canal e de ativar o sininho. Que é para ficar atento aí ao conteúdo novo que vai sair, conteúdo monstrão. Ah, apanhei o checkpoint, ao menos. Esse checkpoint estava bugado, eu estou falando sério. Tá foda aqui. Deu merda outra vez. Já deu merda outra vez. Aqui todo mundo está a cair. Ah, caí também. Eu já vou aceitar, Fabiel. Só acabar esta corrida aí, eu já volto a chamar aí para a sessão aí. Que é para fazer money lobby. Pessoal, divulguem a live aí para os vossos amigos. O sal que é novo e não ouviu, se eu atingir uma meta de 250 subscritores, irei sortear. Quantas contas, oh Lucas? 8 contas, não é? Irei sortear 5 contas se atingir. Olha, caí. Irei sortear 5 contas se atingir os 250 subscritores. Se atingir os 50 likes, irei sortear 3 contas. Ora seja, se atingir os dois, ambos, os dois hoje, irei sortear 8 contas. Entendeu? Por isso, o sorteado pode ganhar 2 contas, 3, quem sabe. Não sou eu que decido. Eu não passo daqui agora, pá. João Rodrigues, o link da minha PSN está na descrição, é só adicionar. Ei, ia caindo de novo. Ah, já apanhei o checkpoint. E agora aqui para onde? Ah, essa corrida aqui, velho.
Ah, não morri. Boa. Aê, sem falta. A corrida é difícil, hein? Né? Ô, God, você já tá em qual checkpoint? Sei lá, velho. Eu tô em na décima posição. Eu tô no 26 checkpoint e tô em primeiro. Ah, velho, deu errado de novo. Não entendi, ó, Fabiel. Fabiel, tu deves ser extraterrestre, que eu não percebi o teu português. Deves ser de Marte ou de... Deves ser extraterrestre, não sei. Ah, apanhei o checkpoint de novo. Olha, apanhei o outro, já. Tá bom. Ah, meu boneco estava bugado, velho. Qual é o caminho certo para aí? Tu me bugou, God. Ah. Pessoal, que seja novo aí no meu canal, não se esqueça de subscrever e deixar o like na live. Para ver se a gente consegue atingir uma meta de 250 subscritores e 50 likes. Irei fazer sorteio de contas GTA 5 super roubadas. Só para online, tá bem. Pode? Ah, fala, velho. Tô no último checkpoint, eu vou terminar aqui. É, pode terminar, não tem problema não. Terminei aqui. Voz de você, hein? Ah, errei de novo. Assiste a minha nubez aí pra você ver. Pessoal, que esteja a assistir no canal, não se esqueça de dar o like e de subscrever. Tio, eu quero ver se o segundo colocado tá muito distante de mim. Rapaziada. Não, tá. Ah, passou. Segundo colocado, rapaziada. Você pode ganhar duas contas, modos, do nada no máximo. Duas não, é. O God, pode até quantas contas? 8. 5 se a gente atingir os 250 e 3 contas se a gente atingir os 50 likes. Mas uma pessoa pode ganhar até quantas contas? Pode ganhar até 8 contas. É. É, nossa, já não tem limite, não. Pode ganhar duas, pode ganhar três, pode ganhar as 8, não sei, depende. E o sorteado só irá ganhar a conta se for subscritor, se der a like na live e no vídeo, se deixar o comentário e der like. E tem que deixar o comentário no Facebook também, que eu vou postar o vídeo no Facebook. É, então galera, ó, dê like, inscreve no canal e comente o Facebook, né? Body. Fala. Ai, rapaziada, vamos dar uma força pro God, acho que nós... É, você tá ganhando. Certo? Tá ganhando. Ah, apanhei o checkpoint. Ah, não morri. Ó o quarto colocado. Ô, sem mouse, depois de uma porta, essa corrida ficou muito fácil.
Ah, errei de novo. Agora estou sempre a errar. Ah, agora deu certo. Deu merda. Vamos lá, família. Vamos lá divulgar o meu canal aí. Compartilha lá com... Fala, fala. Eu vou responder porque eu fui aqui rapidinho. Beleza. Terminei. Ah, velho. Bora, bora, bora. Ah, ainda tem mais dois atrás de mim, velho. Ainda tem mais dois atrás de mim. Ah. Será que eu vou xingar ainda? Será? Eu caí agora. Não, só falta dois checkpoints, velho. Aí, God, 203 inscritos já, hein? Mais... É. Falta só 47 aí. No penúltimo checkpoint aqui. Ah, levei a NC de novo, velho. Pessoal, vamos lá divulgar a live aí, se não for subscrito, subscreva o meu canal. E não se esqueça de ativar o sininho, que irei trazer conteúdos muito à frente aí nesse canal aqui. Tem os meus comparsas aí, sabem o conteúdo que eu tenho para vos trazer aí. O bagulho é foda mesmo. Olha as ideias. É um conteúdo muito bom. Não, Fabiel, sem mod não dá para dar RP não. Aí, voltei. Ô God, agora é aquele Money Lobby Zica, né? É, junta todo mundo lá na sala aí. Fica lá no aeroporto, mas sem fazer zoeira nem bagunça, entendeu? Então, galera, uma regra, não matem, tipo, não vai zoar questão e tudo mais. Rapaziada, mantém o modo passivo. É, mantém o modo passivo quando for pegar os mones. Agora, rapaziada, compartilhando, dando like, não tem medo. Aí, ficou todo mundo na sessão? Fala. Então, sem contar fake quando for inscrever no canal. O quê? Sem contar fake, porque o YouTube, sim, ele deleta os inscritos sem contar fake. É, e não tem então, problema. Galera, não. Lembrando aí. É. Lembrando. Conta fake. Rapaziada, espero que uma conta só, senão vocês mesmo se perder, porque vocês vão saindo. É. Quer que eu te dou carona? Não, não. Cola aqui todo mundo em mim. Tá conseguindo entrar não, Lucas? Eu também? Isso. Pode ir pra ir em você? É. Tá, tô chegando já. Você me teletransportou? God, tem quantos na sessão? Tem... 7. 2, 4, 6, 7. Coloca eu, coloca eu. Espera aí que eu vou adicionar aqui o pessoal aí. Já pega uma vaga aí pra mim, porque eu não tô conseguindo entrar, mas logo eu consigo aí. Eu também não tô conseguindo. Vou chamar vocês aí pra...
Pessoal, só vou aceitar quem for subscritor e quem der like aí na live, pessoal. Vamos lá. Porque assim vão tirar lugar aos subscritores que já subscreveram. Estão a entender? Não custa nada, pessoal. Vamos lá deixar o like e subscrever. Aê, God, depois que a gente faz esse money lobby, bora matar mais pra... Ô, rapaziada, vamos continuar vendo o canal que quer nova pra frente. Aê, God, o comando tá com 33, hein, pessoas. Beleza. Descendo o comando, canal. Oh. Rapaziada, vamos tá compartilhando mais aí, que se bater, é nóis. Acho que eu consegui bater, entrar, hein. Se bater... Vamos ver quem foi o sortudo, né? Já? Já. Já tá fazendo? Muta seu áudio, já tá fazendo a live. Pessoal, vamos lá divulgar a live aí, já vamos com 250 subscritores. Quem subscrever no meu canal eu também retribuo. Temos uma meta para atingir de 50 likes e 250 subscrições, pessoal. Irei sortear 5 contas se atingir os 250 subscritores ainda hoje. Irei sortear mais 3 contas se atingir os 50 likes. Por isso, vamos lá, pessoal. Divulguem lá o canal no Facebook, no Instagram, no Twitter, lá nos grupos do WhatsApp, lá nos grupos do Facebook. Entenderam? Durante a live, hein? Porque depois de acabar, não dá não. Galera, lembrando, quem quiser falar com o God, não vai poder agora, mas vai poder quando acabar a live. Falar com ele, falar um negócio lá pra ele certinho. Mas agora não. Agora é o momento de live, né? Galera. Ô God, fala. Se não estiver falando muito microfone. É isso, galera, olha aí o microfone aí, muta aí, muta aí. Diogo, muta o microfone. Oi. Muta o microfone aí, eu. Tá ok. Muta o microfone, onde tá falando. Não, pessoal, sai do jato aí, sai do jato aí. Ô God, fala. No final do ano, mano, você já tá com. Você já vai estar tá com uns 1000 inscritos, mano. Era final bom, do né, ano. Velho? Era pô, bom, eu tô falando agora pra você, ó. No final do ano você vai estar tá com 1000 inscritos, pode ver. Era bom, velho. E depender de nós, mano, você vai estar tá assim, mano. Tem que depender de mim também. Como vocês sabem. Tenho conteúdo brutal aí para trazer para nós aí, agora só falta aí o pessoal aí divulgar aí ao máximo. Tenho muito conteúdo aí para trazer aí. Pessoal, e já agora quem joga Minecraft e quiser jogar comigo Minecraft, o link do meu canal de Minecraft está aí no chat. É só subscrever lá e ativar o sininho e ficar à espera aí que eu irei trazer conteúdo de Minecraft tanto no PS3 como no Android. Por isso adicionem lá, depois irei deixar o link na descrição com a minha conta da PSN do Minecraft. Quem quiser jogar comigo Call of Duty, o link da conta está aí na descrição também. É só adicionar. Não irei adicionar pessoas que têm a conta no GTA V, porque Call of Duty é só Call of Duty, estão a entender? Então galera, cada jogo é... Tipo, na...
nessa ponta que ele tá, é de GTA, né, God? GTA e Call of Duty. É, GTA e Call of Duty. E na, nas outras é Minecraft lá. Rapaziada, como mais você compartilhar, mais gente se inscrever, mais conteúdo vocês ganham. Claro. É. A gente já tá com um projeto aí, né, de uma série que vai ficar top. Certamente. Já, é, se vocês ficarem no jeito que vocês estão aí, se inscrever no canal tudo certinho, vai vir os negócios logo. Ô, God, então, dá um tempo aí pra mim, tô aqui no AB. Eu acabei de entrar aqui. Vamos todo mundo andar de jato, vamos. Todo mundo andar de jato, vamos. Bora. Então, nota eu disse que era todo mundo tipo, andar de jato mesmo. Eita, todo mundo voando. Dois voaram ali. Fiquei surpreso aqui, cara. Eita, bota a cabeça. Oh, o de capacete e colete sou eu, velho. Ó, chave, quem que é o primeiro da fila ali? Nossa, que chave! Olha a sua dinheiro aqui, ó. Oh, eu tô atrás, eu tô abaixo do Guilherme nesse é. Todo mundo caiu. Eita, eu dei um pai. Ainda bem que eu tenho um paraquedas. Nossa, mano, o outro tirou meu paraquedas. Na hora que eu ativei meu God. Fala. Teleporte todo mundo pra um lugar só. É. Dá jato pra todo mundo pra nós dar um rolezinho. Rolezinho de jato, mas lembrando, tem matar. Mas sempre vai ter um, eu sei. Mano, que moleque. Rolezinho de paraquedas. Geral morreu, velho. Pessoal, vamos lá divulgar a live. Quem quiser entrar em contato comigo, Geral. O Facebook está aí no link da descrição. O Skype. Se os links não estiverem atualizados na próxima live. Se os links não estiverem atualizados na próxima live, irei deixar queda aqui um bocado. Daqui a nada irei fazer outra live e irei deixar os links na descrição. Não deixem de me seguir aí. Quem quiser falar comigo é só adicionar lá no Facebook, que eu respondo a todo mundo. Divulgo os canais também, partilho os canais e tudo. Estão a entender? Ô, God, seu microfone está meio bugado, velho. É, no Skype é assim. Ô, God, então, bora... tem aqueles carros lá, aquele carro lá que é mó gigante, bora entrar com ele no zancudo. É, velho, peraí. Bora geral, só um carro pra cada um, hein. É, rapaziada, já estamos com 205 inscritos, hein, só falta 45 pra bater a meta. 45, bora dar um soco certo no... no gosto. É. Não, pô, bota o coração, correu muito bom. Só tudo bate, pode. Muito bom. Ô, cara, olha que tal o cara, louco. Agora, rapaz, vai levar um soco pra mim, velho. Tá, alguém morreu. A prela, mano. Cara. Eu tô quase entrando já, galera. O que você fez, God? Não fiz nada. Ativei a forcibilidade aí, chegando perto de mim e todo mundo morre. É, todo mundo quando chega perto de você morre? Nossa, o God tem tipo um escudo ali pra ele, ó. Da hora. Ô, oh, e quem tiver no próximo voa do mesmo jeito? Que louco. Nossa, mano, mano, sem mal. Nem eu sabia que ele tinha esse mod, mano.
Galera, pra me achar vocês, eu posso me juntar com o membro aqui do comando? Te envio o convite aí. Ô God, olha pra... Fica vendo a boneca pulando aqui, ó. Eu vou pegar um carro lá em cima e vou tentar bater aqui, fica vendo. É sério, vai chamar a polícia, para de dar tiro. Pessoal, controla a zoada aí na sessão aí, velho. Pode. Fala. Empresta o um carro forte aí no mod menu. Empresta o um carro forte, pega ele pro mim. Pera aí. Deu pra fazer um negócio. Entra todo mundo aí. Não entra não. Pera aí. Entra não, agora, não agora dá, pode não. Entrar. Pessoal, vamos lá divulgar a live aí. Faltam 25 likes, pessoal. E 45 subscritores. Oh, o busão lotou, mano. Todo mundo sendo preso. É, todo mundo sendo levado. Vamos pra penitenciária. Vamos lá. Chega mais perto aí todo mundo aí da sessão aí. Ô God. Fala. Podia fazer um rolezinho com esse que já tá todo mundo aqui, a gente podia fazer um rolezinho. Bora invadir o Zancudo com esse fusão aqui. Quem colocou a polícia aí? Eu tô no busão. Ô Lucas, aperta a bolinha pra essa em primeira pessoa. Nossa, top, não sabia disso não. Eu tô no segundo banco aqui. Nossa, ó, eita, vou morrer. Vamos, God. Vamos, God, acelera. Aí, o bagulho tá morrendo. Pessoal, desculpem aí que eu tive que sair. Voltei. Quê? Tive que sair, mas já voltei. Então vamos lá aí. Pessoal, olha a zoada aí, pessoal. Alguém chamou a polícia, God. E esse alguém não fui eu, não. Ô God, bora fazer aqui mesmo. Bora invadir o Zancudo. Ô God, o cara que tá atirando com a roupa de você. O quê? É mesmo, tá com a mesma roupa que você. O cara que aqui, tá ó. Atirando é o cara que tá com a mesma roupa que você. É isso, se voltar a atirar aí eu vou expulsar.
Agora foi o Lucas. Fui eu não, eu nem tô com controle aqui. Eita, nós, ó, usando a água, o S do meu ladinho. Poxa, oh, podendo dar em cima da água, Jesus? Tá tirando... Vamos com o mundo, velho. É, boa, falar, é, quer entrar em primeira pessoa pra abrir meu boneco aqui. Ô, Vod, como você faz esses negócios, mano? Pro carro voar. Ah, eu sou hacker, velho. Não, isso eu sei. Mas como você... Como você usa o mod? Você só coloca pra cima? É. Nossa, mano, é uma troca. Ah, batei todo mundo. Eita, no passivo. Ó, o Vod, mano. Se eu ir pra água, eu mergulho. Mergulho não, que chave. Ó, oh. Nossa, mano. Ó, oh, tô andando na água. Eita, morri. Deixa eu vir pra cá de novo. Isso aqui é tipo... Ô, God, isso aqui é tipo um gelo. Não dá pra ver nem onde tá os mones. Ô Guilherme! Oi! Qual dele? Ô God, bora pro chão, acho que não tá dando pra pegar não. Pessoal, eu vou. Convidei ele aí, Lucas. Vou teleportar aqui para perto de mim, mas olha a zoada aí. Se a polícia aparecer aqui, eu vou expulsar, hã? Puta aí, rapaziada. God, eu tô até no modo passivo. Vá, todo mundo aí fica espalhado aí à minha frente. Todo mundo aí fica espalhado à minha frente. Pessoal, quem está a chegar agora ao canal, se não for subscrito, subscreva o meu canal e deixa o like. Se a gente atingir a meta dos 250 subscritores, irei sortear 5 contas GTA V super upadas. Se atingir os 50 likes, irei sortear mais 3 contas GTA V super upadas. Vamos lá, pessoal. As contas são mesmo super upadas e dão para todas as plataformas, desde o Xbox 360 até o PS3. Por isso vamos lá, pessoal. Aê, God, mais quanto tempo aqui? Uns 10 minutos. Rapaziada, vamos compartilhando. Ô, fazer todo mundo ir pra bater essa meta. Todo mundo colocando passivo aí, moço. Ah, quem me matou? Vou expulsar. Ah, foi o meu primo. É um tal de Admir alguma coisa. Ah, esse, o Léo KDL é meu primo aí. É meu primo, o Léo KDL. Amir, underline Admir, também tá matando. Rapaziada, não esquece de compartilhar não, hein? Vamos dando, deixando o seu like e se inscrevendo no canal pra ajudar nós e logo logo tem uma surpresa aí pra vocês. Né não, ô Guilherme? É, mano, um monte de coisa top pra vocês aí.
Cadê o... Floyd? Tá lá embaixo, né? Ou ele subiu pra cá? Tá aqui embaixo. O God? O outro lá matou o... Deixa eu ver o nome dele aqui. O Vini Gamer. Ele ficou matando lá o outro maninho lá. Eita, se liga eu caindo aqui, ó. Aí, o Guilherme, o God saiu? Eu acho que não. Não, tipo, não sabe assim, é, ele saiu pra fazer alguma coisa? Ele não tá falando? Oi, sua voz bugou. Guilherme? Oi. O God saiu ou não? Sua voz bugou. Não, ele não saiu. Deve ser rapidinho. Deve ser ele. Ele fazer alguma coisa. Oh, entrei já. Olha a selfie aí, parceiro. Tirou? E aí, voltei de novo. Ô galera, bom, é. Você sabe, né? Quem matar já sabe o que vai acontecer. É, quem matar já era. Ô God, e quem matar não participa. Quem matar agora não vai participar mais dos outros Money Love, né? Não. Se vem pra São Paulo zoar aí, é melhor ficar de fora. Aí ó, o outro aí, ó. Aí, ó. E passa. Então, já grava a PSN dele aí, ó. Não entra mais. Já grava, tu entra mais no próximo. Se for tá. Pra zoar, vai pra sessão pública matar os caras. É, se for pra zoar. Ô, God, e tem muita... É, tipo, e tem vezes que tem pessoa com conta mod e fica entrando pra, e ocupa vaga pra outras pessoas que querem participar. Claro. Que tem dinheiro e tal. Tipo, essa minha conta não é mod, ela só tem dinheiro. Entendeu? A minha tem um pouquinho de dinheiro. Mas eu sou nível 24 também. Pessoal, vamos lá divulgar a live aí. É isso mesmo, obrigado, Vini. Não se esqueçam que tenho uma meta para bater de 25 likes, de 50 likes e 250 subscritores. Irei sortear contas GTA 5 super upadas. Ô God, ainda vai fazer seu money lobby aqui na sessão? Vou. Depois bora uma ES, uma US. Eu tenho uma aqui bem daorinha. Que é Sniper vs
os carinha que ficam andando. Você quer fazer ela depois? Depois eu tinha uma sessão aqui. Não esquece de compartilhar não, vamos compartilhar aí, bater a meta e os 50 likes pra ganhar. Pode ganhar até 8 contas. É? E quem vai ser o sortudo da vez, hein? É todo dia que você pode concorrer a 8 contas de espada no máximo. Pô, calma aí, eu já volto aqui rapidinho. Beleza. Ô, God, se você for fazer uns negócios aqui, eu já peguei muito dinheiro, mano. Minha conta vai estourar. Não coisa muito nova pra mim, não. Beleza. Enquanto eu coloco, eu coloco pra todo mundo, por isso. Não, eu sei. Aí tu coloca um carro lá pra mim não pegar Money Love, porque tô com medo da minha conta estourar aqui. Eu vou ali e já volto. Aí quando você for fazer o negócio, você já coloca um carro ali do meu lado. Falei pros caras aí que é pra ficar longe de mim aí. É, ô. Ô, God, você já vai fazer o Money Love aqui? Vou. Dropa um carro aí pra mim. Rapaziada, não fica perto do God, senão vai bugar, hein. Vem apanhar o carro aqui, Pedrinho. Vem aqui. Mas para que sou só eu. Cadê? Agora, mano. Tá. Pronto. Pode fazer os negócios aí que eu já volto. Mano, caramba, eu vou lá pra cima. O cara não vem pra cá. Pera aí. Dá carona aí, Lucas. Você não quer eu também, não? Aqui, ó. Não, cadê eu você? Tenho muito. Eu tenho muito. Já, dá licença aí. Cadê o outro aqui? Ó, o outro que nem deve ter. Aí, vai rápido. Vai ter gente que vai querer montar aqui no carro. Vai, pode. Vou jogar o carro meio pra cá. Tem que ficar. Aí, mano, tem que ter gente tentando pegar o carro, mano. Ô, God. Sim. God, avisa pra galera aí que aqui é o carro só nosso, porque a gente já tá cheio de dinheiro. Fala pros caras aí na sessão. O meu microfone quebrou o que eu falo na sessão. E o conecta aqui no PS3 quebrou. Eu já volto. Pessoal, vamos lá todos no aeroporto. Tá bom, God, pode ir. Pessoal, vamos lá entrar aqui no autocarro, vamos lá no aeroporto. Rapaziada, 207 inscritos já, mano. Tá quase. Não esqueça de divulgar o meu canal aí. Divulgar o canal ao máximo. Entendeu? Quanto mais você divulgar, mais chance você tem de ganhar uma conta, velho. Fada no máximo. Beleza. Rapaziada, vamos se inscrevendo. É uma conta que vocês têm que ganhar, velho. Conta no máximo. Conta no máximo para pelo God, velho. Dinheiro que vai vir. Voltei, God. O God saiu. Ô, entra aqui no ônibus. O God saiu da... Ele foi aí e já voltava, ou não? Não, ele vai voltar rapidinho. Ele foi fazer não sei o quê. Entra aqui no ônibus. Ô, Lucas. Cadê? Não, eu vou de carro mesmo. Tá aí o maninho aqui, já pode ir. Vai. Ele vai teleportar, cara. É quem tá vai, no encontro. Não, ele vai teleportar, entra aqui. Ô, depois tem que falar pro God, já sabe. Eu não quero. Mano, sim, mal. Eu posso falar com o Nidia que eu tô?
Eu tô com 700 milhões. Eu tô com 48 milhões. Tô com 700. Eu peguei muito dinheiro, com... mano. O Money Lobby do God, mano, ganha muito dinheiro, mano. Tá muito, né, velho? Daí que dá uma humildade. Aí, mano, quem tá no carro agora, mano? Vou explodir aquele carro, calma aí. Vai fora, vai pro busão. Sim, o que eu vou fazer? Se tiver alguém aqui, eu vou sair do carro. Merda, hein? Vai, bora, vai. Então você vai ficar aí, eu vou... Vou na mensagem aqui. Entra. No busão. O texto do atômico saiu. O Diogo tá na seleção ou não? Tem um cara de jato aí, se matar, já sabe. Não, o Diogo caiu. Mano, imagina se esse cara de jato aí matasse nós. Ele, nossa. Como que é o nome dele? Aí, Guilherme. Não. Que? Não vou chegar nem perto de vocês aí. Toma. Oxe, cuidado que esse cara de jato aí. Você tá de atenção? Você tá de atenção, louco? Eu vou ali, ó. Eu vou... Ah, mano, sai fora, sai do carro. Não tem como eu roubar o carro. Deixa, vai de outro aí. É o God, tem que esperar o God. Cadê o God, mano? Não, cadê o piloto? O Sinai. O Diogo, mano. Tô seguindo todos os nomes aqui. Nossa, mano, aqui tá mó frio, louco. Aqui tá mó calor. Coloca um cobertorzinho. E já era. Quem tá no pause aí? Era eu. Qual que... Quem tem o... Quem tá mostrando dentro do meio aí, pô? Dentro do busão. Um aqui, ó. Acabou de entrar aqui no busão. Tá aqui na minha frente. Ah, é, mano, tem um cara aqui que acabou de entrar. E ele tá atirando aqui. É esse cara aqui, ó. É esse cara aqui, ó. Bem esse aqui. Tá aqui nessa porta aqui, ó, onde tá apontando, tá vendo? Qual o nome dele? Já lembra aí pra quando o Bugode entrar, falar com ele que ele tá chamando a polícia. É o cara que... É o cara que tá com a mesma roupa que ele. Aqui é o Denis Keiser. Olha eu chegando aí, galera. Cadê? Merda, hein, mano. E esse Kuruma aqui é de quem? O que chegou aí agora é entra meu. Entra no busão e não sai. É. Quem que entregou meu Kuruma, é? Fui eu. Ah, beleza. Ah, é mesmo, tô vendo agora. Vai ser, tá com o busão e vou dar uma dormida. Busão. Eu vou me ficar puxando o celular aqui. Ah, eu quero geral no ônibus. Esse aí, ó, que vai entrar no busão agora, ó. Esse aí, ó. O Denis. É o Denis Reis. Denis Reis BR. Quem é que tá tirando aí? É o Denis BR, mano. Aí, ó, ele tá saindo aí agora, aí, ó. Olha com a minha na mão. Bora matar ele? Bora. Aí, não, mata, mano. Senão não, vocês vão ser expulsos. Não mata, é. não mata. Senão daqui a pouco a gente vai ser expulso. Pode atirar. Aí, ó, ele tá saindo entrando com a minha na mão, ó. Deixa eu ver se ele tá na minha frente. Não. Ele tá atrás de você aí, coisa. Ô, Guilherme. Oi. Falou, Guilherme. Aí, mano. Ele botou polícia, mano. Foi esse Diniz Reis aí, ó. Ele tá saindo do busão agora, ó.
Não, bora falar pro God. Bora falar pro God e você ainda participa mais do Money Lobby. Acho que é o God. Ô God, o outro colocou polícia. O Denis BR colocou polícia aqui no busão. Ó o PM aí, ó. Subindo aí, ó. Aí, Denis Reis underline BR. Aí já ligaram até pro Lester. Já ligaram até pro Lester aqui. Ó, aí, ó. Ele que tá tirando aí, ó. Ele chamou a polícia de novo. Ele chamou a polícia de novo, mano. Vou explodir ele. Ô, coisa, não. Pessoal, vamos lá, vamos lá, não fazer zoeira na sala aí, fala, velho. Expulsa ele aí, mano, ele tá zoando aqui com coisa. A polícia é o Denis, entra no carro aí, entra no carro aí, senão eu vou vazar pro aeroporto aí, entra no carro. Ô, God, ele já colocou. Ele já colocou polícia duas vezes aqui no busão e tá atirando aí. Ele tá com a roupa igual a sua. Beleza, Pedro MCE. É nóis. Então eu vou mandar um salve aqui pra todo mundo que vai acompanhando a live. Pessoal, junta tá aqui. Acompanhando. Vai começar o Money Lobby. Geral tá acompanhando a live até agora. É o bolo. Fica todo mundo parado aí no mesmo sítio aí, no, que eu vou fazer Money Lobby. Sai fora, fica aí no Money Lobby vocês aí, mano. É o bolo, eu vou ficar aqui, ó, rodeando aqui, ó. Daqui a pouco todo mundo aqui, ó. Família, vamos lá divulgar o meu canal. Não se esqueçam de deixar o like, quem não deixou o like. E quem for novo no canal, não se esqueça de subscrever. Eu quero um pouquinho de dinheiro. Eita, a cadeira de roda. Quanto vale? Eu acho que o mod tá bugado, velho. Não tá caindo dinheiro. Não tá caindo dinheiro aqui pra mim, não. Não tá conseguindo pegar, quer dizer. Eu ainda tô tendo agora... Agora eu consegui. É porque todo mundo tem que ficar parado. Fica todo mundo parado aí. Mas tem que ficar separados. Fala para os caras aí para se separar aí. Não pode estar todo mundo junto. Ô, então, galera. Ó, todo mundo tá assistindo a live aí, tá? Vocês vão ficar parados, por favor, aí. Bora. Fica zoando aí, vai ser tudo a sessão. Então, galera, todo mundo se separa aqui do God, vai um pouquinho mais pro lado e tal, porque ficar perto dele, já sabe. Vai um pouquinho pro lado aí. Fica muito perto dele, não. Aí, todo mundo tem que se separar. Como? Aí. Não fica muito junto, não. Pode vender? Comprar chá, todo mundo vai pra chá agora. Eu não tô ganhando nada aqui. Ninguém tá fazendo cagada. Pessoal, vamos lá divulgar a live. Já vou com 1 hora e 33 minutos de live, pessoal. Vamos lá tentar bater uma meta de 50 likes. Quem não deixou like, que deixa o like aí. Fala aí, velho. Não, desculpa aí, pode falar. Não, pode falar. Mano, assim, mal, se eu pudesse continuar a live, mano, eu continuava até umas 10 horas da manhã. Assim, ó. Até bater. Nossa, mano. Mano, assim, mal. Pessoal, a sessão tá cheia, já não dá pra se juntarem, pessoal. Quem não conseguir jogar comigo agora irá jogar comigo depois. Não sei quem é este. Este é meu amigo. Marca aí, marca o nome das pessoas aí que é nível acima de 200. O nível das pessoas que é acima de 200 e tal, pra não participar depois, porque já sabe, né? Já tem dinheiro. Já tem dinheiro e ocupa lugares tipo de pessoas que, vamos dizer assim, acabaram de entrar no jogo e tal.
É nível baixo, que você tá precisando de dinheiro. Ô God, também tem pessoa que só entra na coisa por causa de Money Lobby, mano. É. Não se inscreve no canal, não deixa like. É, tem que se inscrever no canal e tem que deixar like, pessoal. Pô, da próxima live do God, eu vou tentar pegar um negócio que todo mundo que é inscrito do canal dele, eu vou tentar fazer uma lista de quantas pessoas ele recebe por dia de inscritos. E de tantas pessoas que estão assistindo a live pra baixo o negócio e tal. E tem muitas pessoas que. Eu sei. Que meu amigo ele tinha um canal dele. Mano, é. Tipo, só falava Money Lobby. Money Lobby todo mundo entrava, tá bom? O moleque não tinha nem 100 inscritos. Isso que é ruim. Pessoal, o pessoal que não jogar comigo agora nesta live irá jogar comigo na próxima live. A live vai ficando por aqui, já estamos com 1h33 de live, não conseguimos atingir a nossa meta, por isso não irei sortear as 5 contas. Na próxima live, se atingir os 50 likes e 230 subscritores, se calhar irei sortear 2 contas. Por isso é isso, família. Vamos lá divulgar o meu canal ao máximo na próxima live. Quem não jogou comigo agora irá jogar na próxima live. Quem quiser falar comigo e me seguir no Facebook, irei deixar o link do meu Facebook aí no chat da live. Segue lá no Facebook porque eu estou sempre online. Galera, então, eu sou a DM do God. Então, quem quiser falar com ele, quiser falar comigo primeiro para... Não vai achar o contato dele, tá lá meu Skype, vou colocar aí no chat pra vocês verem. E se quiser falar com o God e não conseguir falar com ele, vai estar meu Skype aí pra chamar ele e tal. Pessoal, o link do Facebook tá aí no chat. É só irem lá, mandarem uma mensagem, deixarem um comentário na live que eu partilhei hoje, que é pra eu saber. E é isso, pessoal, a live vai ficando por aqui. Não se esqueçam de divulgar. Quem chegou agora e não é inscrito, subscreva-se no canal e ative o sininho aqui para receber os novos conteúdos que vão sair. E é isso, pessoal. Vou acabar a live aqui com o Money Lobby. Da próxima live, quem não jogou há de jogar comigo, mas não é para fazer zoeira na sessão, nem para zoar os caras, é para manter de boa. Estão a entender, pessoal? E bom, galera, a gente não quer xingamento nos comentários e tal. De palavrões que se refere a outro escrito aí. E é só de boa. E é isso, pessoal. Lá vai ficar. Fala. Me dá um carro aí, me presta um carro aí pra mim. Pra negócio. Ah, velho, o cara me matou, não. Velho. Então, querem acabar. Quem é que tá matando aí, gente? Vai. Olha o barulho aí na cala aí, olha o barulho aí. Pessoal, então vamos acabar a live numa corrida aí, pode chamar. Eu vou chamar aqui. Então chama aí. Foi de top. Vou chamar aí. Receberam um convite aí de o gamer Lucas YT022, quem tá na sessão, entra na corrida aí. Entrar na corrida e fechou. Partiu. Vamos aqui. Colocar 3 voltas. Não, colocar 2 voltas. Corrida fantasma. Pessoal, vamos lá divulgar a live. E foi mal, ótimo. Dá atenção, ótimo. Já convidei, só entrar. Quem entrou, não entrou. Quem entrou, entrou. Quem não entrou, não vai entrar. Vamos lá. Entra aí, God. Todo mundo já sabe que você tá aqui. Beleza. Ainda não recebi nada aqui, não. Vai ficar mais fácil. Oi?
Gol. Fala. Tu quer ir na corrida? Já entrei, já entrei. Eu não recebi nada, não. Eu não recebi. Pessoal, vamos lá subscrever. Aqui o meu canal, quem não for subscrito. Você entrou na minha corrida mesmo? É do Ferry Wall? Você entrou em outra corrida? Pessoal, o link do meu Facebook está aí no chat. Quem me quiser seguir no Facebook é só mandar uma mensagem e adicionar. Eu agradecia quem me adicionasse e quisesse falar comigo, que numa mensagem mandasse eu sou o seu sub, hashtag subgodimod, estão a entender, pessoal? Que é para eu saber, que assim eu não irei saber quem é. Estão a entender? O God, entra aí na corrida que eu já chamei aqui, ó. Aí pessoal, vou chamar aí para a corrida. Ô God, tu entrou no golfe? É para jogar golfe? Não, é pra ficar corrida aqui. É a corrida. É Pidol Ferry. Beleza, uau. E é isso, família. Vamos terminar a live com esta corrida de golfe. A próxima live poderá ser melhor se derem e divulgarem o meu canal aí para a gente chegar aos 50 likes, para ver sorteio de contas. Pode, já chamei aí. Rapaziada, vai entrando aí. Entrando aí, rapaziada. Oi, se vocês me ajudarem, hoje vai ter vida real pro meu canal, hein? Ter vida real aqui no GTA. Uma nova série lá. Ô God, entra aí, senão ninguém. Ô, deixa a corrida privada. Velho, não sei porque que a minha tela ficou preta. Ah, isso é para jogar golfe, velho. Eu não vou jogar golfe, velho. Ô God, você tá na corrida ou tá no golfe? Eu tô no golfe, velho. Então sair aqui. Ah, velho. Deixa eu. Pera aí, God. Pera aí que eu vou entrar. Eu não sei como tirar essa boca. Vai jogar golf ou God? Não, vou explodir todo mundo no golf. Ele tá falando golfe no GTA, não tá? Deixa eu perguntar aqui. Por que na hora que caiu o dinheiro lá, meu carinha não pegou, será, hein? Velho, eu também não. Por que é que me convidaste pra o golfe, velho? Por que é que me convidaste pra o golfe, velho? É um cara aqui que tá fazendo graça demais, velho. Foi mal, eu fui a rapaz que acabou de ter pessoas. Ô God, você vai finalizar com o golfe ou vai finalizar com o speed? Porquê que me convidaram para o golfe? A sério, nunca mais me convidem para nada, ok? Pessoal, a live vai ficando por aqui, peço imensa desculpa, mas a live vai ficando por aqui. Daqui a pouco irá ter live de GTA V, cá estarei de novo. E é isso, pessoal, a minha consola agora está a bugar. E é isso. Falou! Agora voltei, o celular tinha descarregado.